Fala galera, beleza? Eu tô fazendo esse vídeo aqui, né? Bem rapidinho para mostrar para vocês esse item aqui, que né? Que estão falando que vai ser um item de evento. Na minha opinião, galera, vai ser 95% de chance de ser um item gratuito. Mas eu creio que não vai ser de evento e sim vai ser de código, né? Porque se você vir aqui, ó, é, e ver quem é que tem o item, né? Eu creio que só mostra essa opção aqui. Quem tem o Roblox mais? E aqui, galera, não é só é, os admin do Roblox que tem o item. Alguns youtubers também possuem esse item, beleza? Desbloqueou, galera. 15 horas, 3 horas da tarde horário do Brasil. É, esse item aqui no Roblox. Então eu creio, galera, que vai ser um item de código. 95% de certeza que vai ser um item gratuito, beleza? Então, galera, assim que eu conseguir é, ver como é que ganha esse item. né? Se for realmente gratuito, eu vou trazendo outro vídeo para vocês. Hoje ou amanhã, beleza? Então é isso aí, galera. Já sabe, né? Se curtiu quiser ver mais vídeo nesse estilo, deixa aquele like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Aciona o sininho também. Que é muito bom. E nós se vemos no próximo vídeo.